Bom, amigos do futebol amador, a bola vai rolar. É a decisão do Mundialito 2022. Categoria sub-14, sub-15. Jogadores do Legionário e do Ferroviários já estão entrando em campo. E você vai acompanhar os lances, enfim, tudo que de melhor aconteceu nessa decisão. O jogo na íntegra em nossas redes sociais. Tá aí o prefeito, a Maurício André, em campo, dando o pontapé inicial na partida. Ele, o secretário J. Malon, para acompanhar o jogo. A saída do Legionário, Cauã número 9, toca na bola. Apita o árbitro, rola a bola. Sidney Tadeu Mendonça é o árbitro com o Luiz Fernando e o nosso Léo nas bandeiras. O Leonardo Tadeu Pedro são os dois bandeiras hoje do jogo de hoje. O Legionário em campo com o Davi Massal, número 1, Flavinho Gigante com a 2. Lucas Parca com a número 3, Lucas Gabriel com a 4 e o Piá com a meia dúzia. Mineirinho com a 5, Alex com a 8, Pietro com a 10. Brian 7, Cauã 9, Jameli 11. No banco, meia-noite. Trouxe o Luizinho goleiro e o Halley goleiro. Aí tem o Cauã Morizani com a 13, o Luiz Henrique com a 14, o Vinícius, o Vinicião com a 15, Ricardo 16, Gustavo 17, Cauã Oliveira 18, Matheus Bernardes 19, Robson com a 20, Vitor Hugo com a 21, Gui Puttini 22 e o Matheus Moraes com a número 23. O Ferroviários em campo com Bruno 1, Paulo 2, João Rafael 3, Daniel 4 e o Luan com a meia dúzia, Enzo com a 5, Luca com a número 7, Luiz Otávio com a 8, Derek com a 9, Luiz Souza com a 10 e o Gabriel com a número 11. O 7 é o Lucas Salema. Aqui a falta foi cobrada, a bola foi na área, a cabeçada pro gol. Primeira finalização do jogo, a bola sai e vai fora. Linha de fundo, tiro de meta, quase deu pro Leque. Na primeira pontada aqui no Dedé Muniz. Você acompanhando, muita gente acompanhando a partida também. Estiveram nesse domingo aqui em Bragança Paulista, no campo do Legionário, aqui na Juscelino Kubitschek de Oliveira, no bairro do Matadouro, acompanhando mais essa transmissão. Tiro de meta foi cobrado. Briga pela bola. Mineirinho rouba pro Leque, lança a bola. Pietro no contragolpe vai marcar pro gol lá dentro. Gol! É do Legionário! Pietro, camisa número 10. Que bola do Mineirinho! Lançou pra ele. A zaga ficou esperando, Pietro ganhou na corrida, na velocidade, sem chances para o goleiro, tocou, meteu lá dentro, fez o gol. Está inaugurado o marcador aqui no Dedé Muniz, com 2 minutos desse primeiro tempo, o Leque já pula na frente, faz 1 a 0, Pietro, camisa número 10, é o nome do gol. Aqui o lançamento veio na ponta, sobra a bola, tira o zagueiro por ali, Legionário marca a saída de bola. Ficou enrolado ali o Enzo. Chega na dividida. A bola sobra no campo de defesa. O Fak tenta sair para o jogo. Briga pela bola. Chega o zagueiro. Lucas Gabriel tira o perigo. A bola fica no bate-rebate. Saiu, foi fora. Arbitragem está dando lateral. Bola para o Legionário fazer a cobrança nesse comecinho de partida. Lembrando que em caso de empate, a decisão é nos pênaltis. O Legionário já pulou na frente logo na primeira pontada. Logo no primeiro lance de ataque, já tinha tido uma cabeçada do Lucas Parca para fora. E aí o gol. Aqui a bola sobrou na ponta. Cauã colocou na velocidade e caiu. É pênalti. Penalidade máxima. O árbitro em cima do lance. Marcou o pênalti para a equipe do Leque. Os zagueiros ali, o João Rafael e o Daniel, estão reclamando. Mas o árbitro marcou o pênalti. Pênalti para o Legionário fazer a cobrança. Pênalti para o Cauã, número 9. É ele que ajeita a bola por ali. Expectativa. Torcedor do Legionário se agita nas arquibancadas. Cauã vai pra cobrança. 9 é a camisa dele. Tá 1 a 0 o jogo pro Leque. Bruno tá no gol, goleiro. Você acompanha aí o goleiro do Fak. Mão na cintura. Autorizou o árbitro, camisa 9, Cauã, pra cobrança. Correu pra bola, bateu pro gol lá dentro. Gol! É do Legionário, Cauã, camisa número 9. Correu pra bola, bateu pro gol.
sem chances para o goleiro. Balançou a rede aqui no Dedé Muniz. 9, a camisa dele, artilheiro do campeonato. Marca o primeiro gol dele no jogo e amplia ainda mais a vantagem do Leque, 2-0 contra o Ferroviários aqui no Dedé Muniz. O jogo começou quente e o torcedor do Leque fazendo a festa aqui em Bragança Paulista. Lançamento no ataque, Derek briga pela bola, é pro Fak. Passa a bola no comando, chega o zagueiro, tira o perigo dali. Que tirou foi o Lucas Parca, lançou a bola na ponta. Calma, domina, a bola sai, vai fora. Tava com ele o Paulo na marcação, a bola saiu, é lateral. O árbitro tá marcando bola para a equipe do Fak fazer a cobrança. Sai jogando por dentro ali, o volante que é o Enzo. O árbitro tá parando o jogo. Tá dando a bola para a equipe do Ferroviário sair jogando. Vai cobrar a falta no campo de defesa a equipe do FAC. Eu nem falei dos patrocinadores ainda da MZ Construtora, do meu amigo Zebu, que tá feliz da vida aqui no campo, acompanhando a live com esse passe do Mineirinho no primeiro gol. E que golaço! Aqui Luan domina a bola com a meia dúzia. Vem pro FAC. Toca a bola na meia. Fez o passe pro Luiz Otávio. A bola saiu, foi fora. Sai a bola lateral para Saraiva Silva, polimentos do pai do Vinicião, também acompanhando a nossa live. Aqui a bola veio na intermediária. Chega o zagueiro, tira, cai o jogador da equipe do Legionário. O jogo tá parado. O árbitro não deu a falta, deu vantagem. Deu bola para a equipe do FAC. Lançamento no mano a mano, chegou a zaga. Tenta o cruzamento para dentro da área. O Bandeira não marcou nada, hein? Fiquei de olho ali esperando ele marcar uma falta pro Fak. Pelo contrário, mandou jogar. Enzo domina com a 5. Faz a jogada, volta a bola mais atrás. Recua a bola na quarta zaga. Deixa a bola com o zagueiro. Sai jogando o Daniel. Lembrando que o meia-noite é o técnico do Legionário. Tá lá com o Alemão, Massal, Alu, no banco de reservas. Do outro lado, Luizão é o técnico do Ferroviários. Aqui Luiz Otávio domina, bate pro gol. Finalização do jogador número 8 da equipe do FAC. A bola ficou nas mãos do goleiro. Fez a defesa. Tranquilo ali o Davi. Davi Massal, goleiro da equipe do Leque. O Luiz Otávio, que é neto do meu amigo Martins Bombeiro, tá acompanhando também a nossa transmissão aqui no link do Facebook e também do YouTube. Aqui a bola vem na ponta. Chega o zagueiro, tira o perigo dali, coloca a bola pra fora. Lateral Luan vem pra cobrança, meia dúzia a camisa dele. Cobra o lateral, põe a bola no jogo. Chega Brian na cobertura. Tira só na bola. O Brian bate ali, coloca a bola fora. A bola saiu, foi fora, sai a bola lateral. Quero mandar um abraço aqui também ao pastor Neymar, que fez aqui a locução nas entregas, troféus e medalhas. Tá aqui apoiando também a garotada do Leque. Sempre acompanhando também o nosso trabalho. Cruzamento na ponta, chegou o zagueiro. Tira a zaga dali. A zaga do Leque bate na bola, lança a bola pro Cauã no comando de ataque. Chega a marcação. Zagueiro coloca a bola pra fora, a bola saiu, é lateral. É bola pro Leque fazer a cobrança. Quero mandar um abraço pra galera lá nas Sete Chamas e Cintores, também acompanhando a nossa transmissão. O Lambal da Pedra Grande está aqui, tá no campo, hein? Lambal tá no campo, ele do Pereira, do Parmejos Lanches e Grelhados. Todo mundo acompanhando a nossa transmissão. Pessoal passando e acompanhando, mandando um abraço pra galera que tá em casa, aí ao vivo na live, acompanhando a nossa transmissão. A tia Luda, assessoria de imprensa do Leque 2008, também acompanhando. Meu amigo Alemão, papai do Robson. Robson tá no banco hoje, acompanhando também a nossa transmissão aqui direto do estádio Professor Dedé Muniz. Aqui o lateral já foi cobrado. Piá foi quem bateu, jogou a bola no jogo. Chegou ali o Gui Jamelli, estava atrás da bola o número 11. O árbitro já tinha parado o jogo, marcada a bola para a equipe do FAC. Outro jogador de destaque nessa temporada aí, o Gui Jamelli, ele, o Brian, o Alex. Jogadores de frente da equipe do Legionário, né? O Pietro, o Cauã. O Legionário fez uma boa competição, né? E traz aí a melhor defesa, né? Que tem, além do goleiro Davi Massal, tem o Lucas Parca, o Lucas Gabriel, o Piá e o Flavinho Gigante. Além do Mineirinho, que é o cabeça de área aqui dessa equipe. Tem muita força essa equipe do Leque.
Aqui a bola chegou na ponta. Pietro faz a jogada. Chegou a marcação com ele. Gigante tenta colocar a bola no jogo. Dobrou a marcação. Correu atrás da bola. Derek sai da área. Vem buscar o jogo no comando. Chega no carrinho. A bola sai. Vai fora. O Brian é que veio na cobertura contra o 7 da equipe do Ferroviário. Aqui é o Salema. A bola saiu. Foi fora. Quero mandar um abraço aqui pro Leandro Joy Drinks, também apoiando o nosso futebol, apoiando a garotada do leque, pro Parmejos Lanches e Grelhados. Um abraço pro Nemo, pro Du Pereira, pro Elton, pra toda a galera acompanhando a nossa transmissão. E a galera da Frula Extrema, olha os meninos do leque, hein? Mais um título, disputando mais um título aqui no estádio Professor Dedé Muniz. Lembrando que a Frum é patrocinador oficial da equipe 2008 do Legionários. Um abraço para toda a galera da Frum. O molecada entrou com o bonezinho e tal, tirou aquela foto sempre com a galera da Frum, apoiando o Legionário Esporte Clube lá em Extrema. Aqui o passe veio no comando, a bola é para a equipe do FAC. Lançamento no mano a mano, chegou o zagueiro, tira o perigo dali, bate na bola a zaga da equipe do Legionários. A bola fica na intermediária, domina o FAC, tenta sair pro jogo, tenta buscar o empate. A jogada foi do número 11, o Gabriel, chegou a marcação por ali, briga pela bola, chega Pietro, domina, não perde e ganha, a bola fica com o Enzo, toca a bola por dentro, fez o passe no jogo no Salema, o jogo tá parado, o árbitro pegou uma falta. O Sidney Tadeu Mendonça parou o jogo, até porque está caído ali o jogador número 10 da equipe do Legionário. Está caído o jogador que é o Pietro, por isso que o jogo está parado. O Massal entra ali para atender o autor do primeiro gol do leque nessa decisão. Um abraço para o Gilmar, um abraço para o presidente Gilmar da equipe do leque, pro Luiz Botão. Já passou na missa, né, Luiz? Tá acompanhando o jogo aqui com a gente, tá acompanhando a nossa transmissão. Já deu um abraço, tirou uma foto com o nosso querido prefeito Maurício André. Já foi tomar um café aqui também no Legionário. Muito legal o trabalho que é desenvolvido pela Cengel, Secretaria Municipal da Juventude, Esporte e Lazer. Aqui o lançamento no comando, a bola foi na área. Subiu a zaga, tira o perigo dali. Enzo domina a bola com a 5, toca a bola de lado. Faz o passe na ponta, quem chega, chega a marcação. O Lucas Salema tentou a jogada, a bola foi fora. Saiu a escanteio, o árbitro parou, marcou. Marcou escanteio, bola pro FAC fazer a cobrança na ponta, lá do outro lado, para você acompanhar aqui. Direto do estádio, professor Dedé Muniz, olha a muvuca dentro da área. Escanteio vai ser cobrado. Jogador do FAC coloca a bola ali no quarto de círculo. Vai chuveirar a bola para dentro da área, para dentro da cozinha. Escanteio cobrado, levantamento, passa a bola por todo mundo, saiu do gol goleiro. Massal pegou a bola já tinha saído. E aí ficou aquela confusão, aquele tumulto dentro da área. O Sidney chega por ali, conversa aqui, conversa ali. Mas autoriza a cobrança do escanteio. É mais uma bola para a equipe do Ferroviários. Jogo bom, passa rápido e esse primeiro tempo tá voando. Aqui o escanteio vai ser cobrado. Tá ali na entrada da área com a mão na cintura, o Luiz Souza. Escanteio cobrado. Chegou a marcação, tirou o zagueiro. Tira o zagueiro, coloca a bola pra fora. A bola saiu escanteio. Só informando aí o pessoal, né? Que a gente pega os nomes da garotada na súmula aí do jogo, né? Então por isso, às vezes o pessoal, oh, meu filho é assim, apelido é assim. Então a gente pede até desculpa aí na hora da narração. Levantamento pra área, subiu o Massal, tira o perigo dali. Davi foi quem tirou de dentro da área, tirou de soco o goleiro. Volta o Pia, atira. O rebote volta pro Paulo, ele bate por cima. A bola ganha altura, sai, vai fora. A bola saiu na linha de fundo. O árbitro tá marcando, tá dando tiro de meta. A bola pra equipe do leque. Aqui o Mineirinho sai jogando com a 5. Pra MZ Construtora, do Zebu acompanhando a live. Pra Autêntica Linguiçaria, Autêntica Linguiçaria Bragantina. Um abraço pra galera lá na Autêntica acompanhando a gente, o Léo. Um abraço pro Carlinhos, da Óticas Crisbella, também acompanhando o futebol. Acompanhando a nossa live, a nossa transmissão lá na Óticas Crisbella. O Carlinhos, ele, o Guilherme Carnice e toda a galera acompanhando o futebol. Aqui o passe foi na ponta, a bola saiu, foi fora. A arbitragem tá marcando bola pra equipe do leque. Acho que ele já tinha dado até um impedimento, né?
É a segunda final dessa manhã, nós tivemos no Sub-13, nos pênaltis, o São Paulo de Extrema batendo Ferroviários pelo placar de 4-2. Lembrando que nós teremos 0-0 no tempo normal, né? 4-2 nos pênaltis. E nós teremos aí no Sub-17 do Unidos do Dedé contra o Ferroviários do Luizão. Ele volta a campo para decidir o 17. Aqui lançamento para o Pietro. Chegou com ele o zagueiro. Volta na cobertura, chega a zaga, tira o perigo dali. Aqui domina a bola. Lateral esquerdo do FAC, Luan. Toca a bola por dentro. Faz o passe, gigante rouba a bola. Toca a bola no Pietro. Fica com a bola, com a número 10. Tocou a bola, deixou na ponta. Tauan briga por ela. Corre atrás da bola, faz o cruzamento, manda a bola para a área. Passa a bola por todo mundo. Lá do outro lado, Brian corre atrás da bola, recupera a jogada. Passa mais atrás, toca a bola no Piá. Olha o filho do Digão aí, ó. Piá brigou pela bola com a número meia dúzia. Saiu, deu contra-golpe para a equipe do FAC. Jogada do Derek. Bola no mano a mano, passe foi na ponta. Cruzamento na área pro gol, pegou o goleiro. Saiu bem do gol, Davi. Na hora do cruzamento, na bola pro Derek. O goleiro fez a defesa. Pegou, sem dar rebote, o goleiro da equipe do Legionário. Ele já dá o estourão, lança a bola no ataque. Pietro chega na marcação. Melhor para o jogador do FAC. O Alex estava com ele ali também, com a número 8. A bola vem na intermediária. Gabriel dá o tapa na ponta, era para o Paulo. Chegou o Piá, tirou o perigo dali. Rebote e volta, de novo é da equipe do Ferroviários. Salema tentou a jogada, volta a marcação, no perde e ganha. A bola ficou com o jogador do Leque. Cauã domina a bola no ataque, levou a bola no mano a mano. Chegou o zagueiro, chutou a bola para fora. A bola saiu, a arbitragem tá marcando. Tá dando escanteio para a equipe do Legionário fazer a cobrança. Escanteio pro Leque colocar a bola para dentro da área. Nesse primeiro tempo, 2-0. O Legionário tá ganhando o jogo. Tá na frente a equipe do Leque. Você ligado, acompanhando. Alô, galera, aí na Pedra Grande. Um abraço pro Lambau, patrocinador master da galera do Legionário. Aqui o cruzamento vem na área. Pietro aqui vai pra bola, vai pro chuveirinho. Pietro coloca a bola lá dentro. Subiu o goleiro, tirou de soco. Calma! Gol! É do Legionário! Cauã, sempre ele, o camisa 9, artilheiro do campeonato. O goleiro saiu de soco, ele voltou, meteu a bola na rede, comemorou com dancinha. 2-0, tá na frente o Leque. 2-0, Legionário contra o Ferroviários, aumenta a vantagem e faz o terceiro. Agora é 3-0, 3-0, desta manhã de domingo. Parece que os meninos do Legionário acordaram para fazer a festa nesse primeiro tempo já aqui no Dedé Muniz. Tem muito jogo pela frente. O time do FAC é guerreiro, tem chance também. E olha que o Davi já pegou duas bolas dificílimas lá no ataque. Aqui a bola saiu na ponta, é lateral. O Luizão tá ali, ó, acompanhando seus jogadores, orientando a sua equipe em busca do gol. Domina a bola Enzo. Faz o passe na ponta. Sobe Piá, tira de cabeça. Volta na cobertura a marcação. Enzo domina volante com a 5. Tá aparecendo bem no jogo. Na cabeça de área, apanhando todos os rebotes ofensivos. Tocou a bola na esquerda. O passe no comando. A bola saiu, passou por todo mundo. Saiu, foi fora. Sai, a bola na ponta. É tiro de meta pro Leque fazer a cobrança, fazer a batida. Quero mandar um abraço pra galera nas Sete Chamas, Extintores, nas Óticas Crisbella. Pessoal acompanhando a nossa live, acompanhando a nossa transmissão. Primeiro tempo surpreendente aqui, né? Todas as decisões dos pênaltis, desde a categoria sub-9 com o título do FAC contra o Leque, na categoria sub-11 e sub-12 com o título do Leque contra o FAC, sub-13 com o título do São Paulo contra o FAC, agora o único jogo que vai se decidir aí no tempo normal. Claro que tem muito jogo pela frente, já temos 10 minutos nesse primeiro tempo e todo o segundo tempo em andamento. É essa partida aqui do Legionário contra o Ferroviários. Pra quem conhece a garotada sabe, né, do equilíbrio que é marcada essas decisões. Aqui a bola saiu, o jogo tá paralisado.
o Sidney Mendonça tá no apito, ele tem o Leonardo Tadeu Pedro numa bandeira e o Luiz Fernando na outra. São os auxiliares hoje aqui. O Sidney, que teve no sábado lá em Extrema também acompanhando a final, né? Trabalhou na final. Ele e o Léo foram os auxiliares. O Leandro Carvalho foi o árbitro do jogo. Aquele mesmo que apitou a semifinal do Campeonato Paulista entre Corinthians e São Paulo. Ele que trabalhou lá em Extrema nesse final de semana. Aqui o cruzamento vai ser para a área. Dois homens na barreira. A falta vai ser cobrada. Levantamento, bola na área. Saiu o goleiro Davi, tirou. No bate, rebate, o Cauã mandou o bico pro alto. Na bola cobrada para dentro da área. O goleiro saiu. Saiu tirando tudo, espalmando a bola dali, evitando o que seria o gol do Gabriel, camisa número 11. Aqui a bola vem na ponta. Domina a bola, equipe do FAC. Lançamento do Luiz Otávio no comando, cruzamento para a área. Bola bateu no zagueiro, saiu, foi fora. Sai, a bola é escanteio. É bola para o FAC fazer a cobrança. Muita gente nesse domingo aqui no estádio. Professor Dedé Muniz acompanhando as finais do tradicional Mundialito. Tradicionalíssimo torneio Mundialito. Lembrando que o estádio vai ser, o gramado vai ser fechado para reformas, né? Aqui o cruzamento para a área, cabeçada para o gol. Chega o zagueiro para tirar. Vai ser fechado para reformas, vai ser society, né? Muito parecido com o que nós temos no campo do Palmeiras hoje, principalmente. No campo do Atlético Paranaense, lá na Arena da Baixada. E vai ter iluminação, vai ser um campo para se atuar também à noite. Então o pessoal que gosta aí de jogar o seu futebol noturno, né? E às vezes tem que dividir 7 contra 7. Vai dar para jogar 11 contra 11 no estádio Professor Dedé Muniz. E nova cara, o Legionário reformando as suas dependências para a temporada 2023. Clube bem cuidado aí pelo Luiz Botão, pelo presidente Gilmar, fazendo um excelente trabalho. Como também o Ferroviários, né? O presidente Vini, inclusive, está no campo aí, está no estádio. Está acompanhando ele, sua diretoria, o Mick, que coordena a base da equipe do FAC. Enfim, amigos que a gente tem no futebol e que estão acompanhando aí, estamos nos reencontrando mais uma vez neste final de semana. Aqui a falta vai ser cobrada. O pessoal está na live aqui acompanhando a nossa transmissão. E os jogadores estão aqui, oriçadíssimos, mandando mensagem. A tia Lu, que está no comando, está fazendo pipoca para a turma. Acompanhando o jogo. Aqui a falta vai ser cobrada. Levantamento na área. Passa a bola por todo mundo. Cabeçada pro gol, a bola vai fora. Sai a bola, linha de fundo, tiro de meta. Bola saiu, é bola para a equipe do Leque. Para os meninos do Leque saírem jogando no campo de defesa. Vai ficar com a bola ali o goleiro, que é o Davi. O Mineirinho tá com ele. Mineirinho bate tiro de meta, falta, escanteio. O homem bate tudo nessa equipe do Legionário, que vai sair jogando. Coloca a bola pro ataque, lança a bola na ponta. Sobe a marcação. Tira o zagueiro. Tira de cabeça, Alex, domina. Sai jogando com a número 8. Lança a bola no Pietro. Pietro põe a bola no ataque. Faz o lançamento. Lança no mano a mano. Correu atrás da bola. A bola saiu. Foi fora. Arbitragem está marcando o tiro de meta. Bola para a equipe do FAC fazer a cobrança. Quero mandar um abraço também para a galera da Zefer Ferre Aços, apoiando também a garotada aqui no estádio. Professor Dedé Muniz acompanhando também a nossa transmissão. Um abraço para o secretário J. Mallon, que esteve acompanhando também, né? Acompanhando as finais aí no estádio Professor Dedé Muniz nesse final de semana. Aqui Alex domina, solta a bola na ponta. Pietro dominou, colocou na área, bateu para o gol, chegou o zagueiro. Providencial corte, hein? O Daniel tirou a bola, bateu por último o jogador da equipe do Legionário. Saiu, foi fora, a arbitragem está marcando, está dando tiro de meta, bola para a equipe do Ferroviário fazendo a cobrança. Você acompanhando a nossa transmissão. Jogão de bola, futebol de base. É a garotada correndo atrás da bola aqui no estádio Professor Dedé Muniz. Tá 3-0 o jogo pro Legionário.
Legionário já com 10 minutos ganhava o jogo de 2-0 com o gol do Pietro e também do Cauã. E aí o Cauã, aos 16, colocou o terceiro gol do Leque após o escanteio cobrado pelo Pietro. Aqui a marcação chega, o Fak vem pro ataque. Cruzamento na área, volta na cobertura o Lucas Parca. Marcando ali na lateral, a bola saiu, foi fora. O árbitro tá marcando bola para a equipe do Fak fazer a cobrança. É lateral pro Fak. Aqui o jogo tá parado, acho que não tá valendo nada. O pessoal tá pedindo bola ali para cobrar. Não sei o que o Sidney marcou também, acho que o cruzamento teve desvio. Ele tá dando escanteio. O Fak vem pra área, vem pro ataque em busca do gol. Aposta nas bolas paradas a equipe do Ferroviários. Tá aí o escanteio, vai ser cobrado. Levantamento lá dentro. A bola passa por todo mundo, quem chega? Quem chegou foi a zaga. Na dividida, cabeçada pro gol, a bola saiu por cima. Passa, a bola sai, vai fora. Tava ali o Derek centroavante, estava também o Gabriel número 11. A bola saiu, linha de fundo, tiro de meta. É bola para a equipe do Legionário sair jogando. Fica com a bola o Enzo, domina a bola, o volante com a 5. Ele é volante do Ferroviários. Ferroviários com sua camisa número 2, né? Camisa branca com detalhe em vermelho. E com shorts grená, né? Detalhe em grená. Bordou a equipe do Fak, a locomotiva do Tabuão. Aqui domina a bola na ponta. Gabriel faz a jogada. Chega a marcação do Gigantes, deu carrinho. Lucas Parca protege, a bola sai, vai fora. Último toque foi do jogador do Fak. O Legionário com sua camisa tradicional, azul e amarelo, bonito esse uniforme do Leque, também aqui em campo. Diz que o estilista desse uniforme foi o Renato Meia-Noite, hein? Ele que escolheu as cores da camisa do Leque para essa temporada. Mandar um abraço pro Neno lá no Parmejos Lanches e Grelhados, também acompanhando no Bragança Garden Shopping. Ele, o Elton, Du, toda a família acompanhando a nossa transmissão. Para Saraiva e Silva Polimentos, Óticas Cris Bela, acompanhando a nossa live. Assim como o pessoal lá na Fru, lá em Extrema. A Fru é patrocinadora do time 2008 do Legionário. Agradecer o pessoal pelo apoio. Aqui a falta cobrada, levantamento na área, cabeçada para o gol. Saiu do gol, goleiro. Faz a defesa, pegou o Bruno, sai jogando no campo de defesa. Lembrando que os meninos do Leque já estão classificados na Libertadores e base, temporada 2022. Segunda colocação, Vila Carioca foi o primeiro, o Legionário garantido na segunda colocação. O Paulista de Jundiaí jogou no final de semana lá no Jaime Sintra, né? Eu estive lá acompanhando esse jogo do Paulista, trabalhando nessa partida. O Paulista empatou com o Mauá e perdeu para o ACM. Com isso, o Legionário garantido aí na segunda colocação da Libertadores de base. O Galo do Japinha que poderia assumir essa segunda colocação, já que vamos para a fase mata-mata da competição. Aqui jogada de ponta, cruzamento na área, bate a bola na marcação, a bola saiu, foi fora. O árbitro está marcando, está dando o tiro de meta, a bola para a equipe do Legionário. É o Sidney Tadeu Mendonça que está no apito aqui no estádio Professor Dedé Muniz. Davi no gol, Gigante, Lucas Parca, Lucas Gabriel e Piá, Alex e Mineirinho, Pietro, Brian, Guijamelli, Cauã. Esse é o Legionário para hoje. Lembrando que o Meia-Noite trouxe para o banco o camisa número 12, o Haaland, o Cauã Morizani com a 13, o Luiz Henrique com a 14, o Vinícius com a 15, o Ricardo com a 16, o Gustavo com a 17, o Cauã Oliveira com a 18, o Matheus Bernardes com a 19, o Robson com a 20, o Vitor Hugo com a 21, o Gui Putini 22 e o Matheus Moraes com a número 23, além do Luizinho, que é goleiro com a 99. Aqui o lateral é pro Leque. A bola vai ser cobrada na ponta. Chega a marcação, tira o perigo dali. Volta, corre atrás da bola.
Tentou a jogada, o árbitro vai marcar uma falta. Se deu a falta, foi em cima do gigante, o jogo tá parado. É falta pro Leque fazer a cobrança. O Sidney tá ali caminhando pra bola. Pegou uma falta em cima do gigante. Lateral direito da equipe do Legionário. O jogo tá parado aqui no Dedé Muniz. É falta pro Leque lá na ponta. Falta no ataque pro Legionário fazer a cobrança, colocar a bola pra dentro da área. Ajeita a bola por ali. O número 62 é o Piá. É o filho do Digão, neto do Toninho. É ele que vai pra cobrança. O Toninho do Leque. Piá vem pra bola. O árbitro autoriza. Cruzamento na área, a bola pro gol. Pegou o goleiro. Em dois tempos, o Bruno fez a defesa. Foi o último lance desse primeiro tempo. Apita o árbitro. Termina a primeira etapa aqui no estádio, professor Dedé Muniz. Jogadores saindo, outros entrando para bater uma bola. Mas o que importa é que a bola já vai rolar nessa segunda etapa. E você já está acompanhando. Foi vapt-vupt o nosso intervalo aqui para o segundo tempo, como diria aquele famoso professor. Aqui a bola na ponta, bateu no jogador da equipe do Legionário. A jogada foi do Paulo. Ele que cobra o lateral, põe a bola no jogo. Chega a marcação, Alex veio para a bola. Tirou, bateu, colocou a bola na ponta. A bola saiu, foi fora. Outro motorzinho desse time do Legionário é o Alex, né? Não para de correr nunca nesse meio de campo o jogador da equipe do Legionário. Aqui o Fak tenta sair para o jogo no campo de defesa. Bate na bola o Bruno, lança a bola para o ataque. Passa a bola por todo mundo. O jogo fica no meio de campo, nesse bate e rebate. Aí o Pietro brigou pela bola, correu atrás dela. O árbitro já marcou uma irregularidade ali do Pietro. Bruno saiu do gol para pegar a bola, saiu louco ali atrás do Pietro, camisa número 10. Aqui vai cobrar o goleiro do FAC. Lançar a bola na intermediária. Sai para o jogo Ferroviários em busca de marcar o seu gol, para botar fogo no jogo nesse segundo tempo. Aqui lançamento na ponta. Piá chega para a bola. Tira o perigo dali. Coloca a bola no mano a mano. Era para o Gui Jamelli. Subiu o zagueiro. Subiu com a número 3, o João Rafael. Colocou a bola para fora. A bola saiu, é lateral. Bola para o Piá fazer a cobrança. Com a número meia dúzia. Você acompanhando aqui, ó, direto do estádio, professor Dedé Muniz, mais uma decisão da molecada na base. Aqui o árbitro mandou reverter o lateral do Piá. O meia-noite também não gostou, viu, Piá? Não foi só você, não. Você vai pagar 50 aí no final de semana, vai cobrar 50 lateral com a bola de areia. O Piá, lateral esquerdo, com a número meia dúzia. Aqui lançamento, bola no ataque. Chega a marcação do zagueiro. Bola veio na ponta. Corre atrás da bola, domina o Luiz. Domina, fica com ela. Toca a bola de novo no mano a mano. Faz o passe na esquerda. O Ferroviário tenta cruzar essa bola na área. Levantamento na cozinha. Passou a bola por todo mundo. Ela vinha aqui para o Luiz Otávio, mas o árbitro já tinha marcado a falta. Falta para a equipe do Ferroviário fazer a cobrança. O Fak que tem no banco o Otávio com a 14, o Vitinho com a 13, ou melhor, o Vinícius com a 13, o Samuel com a 15, o Pedro com a 16, o Guilherme com a 18 e o João Vitor com a número 22. São jogadores que estão à disposição aqui da equipe do Legionário, além do Arthur também, que está no banco aqui para a equipe do Leque. Aqui a falta vai ser cobrada. O Legionário se fecha. O Ferroviário ataca em busca do gol. Tá 3-0 o jogo para a equipe do Leque. Falta cobrada, a bola para dentro da área. Subiu a marcação. A bola sobra de novo na ponta. Vem mais Fak para o jogo. Gigante domina, sai jogando no campo de defesa. Tava marcado, não tinha para quem jogar. Conseguiu sair jogando, a bola saiu, foi fora. Sai, a bola lateral. Bola para a equipe do Ferroviário fazer a cobrança. Para Saraiva e Silva, Polimentos, MZ, construtora do básico acabamento. Óticas Cris Bela,
também apoiando o futebol de base aqui em Bragança Paulista. Se sair, a bola vai ser escanteio. O árbitro não marca a falta. Agora sim, ele marcou um puxão em cima do gigante. Lateral direito, Flavinho, lateral direito da equipe do Legionário. Ele que sofreu a falta. Os pais da arquibancada estão vibrando, os torcedores. Está lotado aqui o estádio. Professor Dedé Muniz, muita gente acompanhando o futebol amador. Bola foi lançada na ponta. Chegou a marcação, a bola saiu, foi fora. O Fak não conseguiu o domínio, a bola foi embora. Lateral vai ser cobrado. Gigante lança a bola no Pietro. Eu acho que ela já saiu. Ficou a impressão até que o árbitro já tinha dado a saída de bola. Ali na ponta, ele marcou o lateral. A bola ficou para a equipe do Legionário fazer a cobrança. Lateral cobrado na beiradinha do gramado. Domina a bola Cauã, tenta a finta. Chega o zagueiro, mete a bola fora. Bola saiu, a arbitragem está marcando. Deu lateral, lateral já saiu jogando a equipe do FAC. Põe a bola no mano a mano, piá de cabeça. Corre contra ele o Derek, fica com a bola. Derek domina. Faz a jogada, volta a bola mais atrás. Cruzamento na área pro gol. Bola passou por todo mundo, ficou nas mãos do goleiro. Fez a defesa o Davi, goleiro da equipe do Legionário. A bola passou por todo mundo. Lançou a bola no ataque. Paulo domina, sofre falta. O árbitro vai marcar a falta do Mineirinho, que não gostou nada dessa marcação do Sidney Tadeu. Mas foi falta, né, Mineirão? Foi falta. Foi falta. Essa não adianta reclamar. Pelo contrário, né? Quando o Paulo domina, ele está de costas ainda ali. E a falta foi clara. Já dá para ver ali o Samuel em campo com a número 15. Mais uma alteração na equipe do Ferroviários para esse segundo tempo. Os times vão mexendo, vão tentando colocar os seus jogadores. O FAC precisa mudar o panorama do jogo. O Legionário já ganha o jogo por 3-0. Placar do primeiro tempo mantido nessa segunda etapa, nesses 7 minutos e 40 desse segundo tempo. Aqui a falta batida para o gol. A bola saiu, foi fora. Sai, a bola vai fora, foi no outro gol. Mas aquele ali é um gol de apoio, não vale, né? Agora sim, alteração. Entrou o Cauã Oliveira com a 18 e saiu o Guijamelli com a 11. Começa a trocar ali o treinador Renato Meia-Noite. Matheus Bernardes também está vindo para o jogo aí com a 19. Brian domina a bola com a 7. Lança a bola na ponta. Chegou, brigou pela bola o Matheus Bernardes. A bola saiu, foi fora. A arbitragem está marcando, dando tiro de meta. A bola para a equipe do FAC. Vai sair jogando o Bruno. Olha ele aí, ó, na sua tela, o goleiro da equipe do Ferroviários. Sobe Alex no meio de campo. Enzo fica com a bola. Põe a bola no ataque. Voltou na marcação ali o gigante. Mas o jogo já estava parado. O árbitro já estava marcando a falta. O Sidney está olhando aqui para a cabine do representante. Será que teremos alterações? Não. Ah, vamos ter sim no FAC. O Pedro entrou ali com a 16.
Nós estamos aguardando ver se teremos mais alterações aqui no Dedé Muniz nessa final do Mundialito. É dia de festa, é domingo de alegria. É a final do Mundialito. Aqui lançamento na área, subiu o Cauã, tira de cabeça. Volta a bola no rebote. Rebote é para a equipe do Ferroviários. Paulo tenta a jogada. Tá próximo a ele ali o Samuel, número 15. Mas o árbitro já parou o jogo. Já marcou a falta para a equipe do Legionário sair jogando no campo de defesa. É o Piá que fica com a bola ali com a número meia dúzia. É ele que vai cobrar a falta, você acompanhando mais essa rodada do futebol de base, sempre no oferecimento da Frum lá em Extrema, apoiando o futebol de base, a garotada que está agora dando seus primeiros passos no futebol. Cauã domina a bola no comando, o árbitro parou o jogo, marcou o impedimento, deixou a bola ali para o goleiro. Lançamento na ponta. Fica com a bola o Samuel. Vira o jogo errado. Pôs as mãos na cabeça. Ali o jogador da equipe do FAC na hora do erro do passe. Lançamento no ataque. Sai, a bola vai fora. A bola saiu de novo, foi fora. Mais um lateral para o FAC. De lateral em lateral, o FAC tenta avançar no jogo. Tenta chegar também no ataque para buscar o gol. O tempo vai passando. Vai ficando mais difícil para a equipe do Estádio Olímpio Rodrigues, o Ferroviários Atlético Clube. Aqui a bola saiu na ponta. Vem gigante para a cobrança. Já bateu o lateral. Tocou a bola no Cauã. Chegou o zagueiro. Colocou a bola para fora. Lateral já foi cobrado. De novo para a bola gigante. Toca a bola na intermediária. Bola foi saindo, arbitragem deu escanteio. O Luiz Fernando é que está daquele lado lá, o Bandeira. Em cima do lance, já marcou a bola para a equipe do Legionário. Para a autêntica linguiçaria, linguiça de Bragança Paulista. Você acompanhando a nossa transmissão. Jogadores do Leque vem para a área. Lucas Parca, Lucas Gabriel. Todo mundo lá dentro. Gigante. Domina, vem no cruzamento, mandou direto pro gol, a cabeçada foi fora. Foi do Alex essa cabeçada? A bola subiu, saiu, foi fora. Linha de fundo, tiro de meta, bola pra equipe do FAC sair jogando. Essa aí, a tia Lu quase caiu da cadeira lá nesse ataque, né, Lu? Hélio Renato, meia-noite acompanhando o jogo. Quase que o Alex marca mais uma aqui pro Leque. Aqui chega a proteção da zaga. A bola saiu, foi fora. A arbitragem está dando escanteio. Escanteio, bola para o FAC fazer a cobrança. Para Parmejos, Lanches e Grelhados. Você acompanhando a nossa live. Acompanhando a nossa transmissão. Para Saraiva e Silva Polimentos. E para Óticas Cris Bela. Do meu amigo Carlinhos apoiando a base aqui do Leque. Aqui vem levantamento para o ataque. Passa a bola por todo mundo. Saiu a bola, escanteio, mais um para o FAC. Você acompanhando a nossa transmissão aqui direto do estádio. Professor Dedé Muniz. Cruzamento na área, passa a bola por todo mundo. Domina, bate pro gol! Gol! Do Luiz
Luiz Otávio, gol do Ferroviários. Bola passou por todo mundo ali na área. O camisa número 8 finalizou. Meteu a bola na rede. Bola na rede, gol do Luiz Otávio. Tava bem posicionado no escanteio, do jeito que a bola sobrou, emendou para a rede. O Fak desconta, faz o primeiro gol para colocar fogo no jogo, para dar aquele gás a mais na partida. Luiz Otávio com a 8, marca o gol do Ferroviários. Lembrando que temos 15 minutos dessa segunda etapa. Faltando metade aí do segundo tempo. Aqui o passe vem no comando, Samuel. Lança a bola no mano a mano. Aí fica com a bola o goleiro. Lançamento foi pro ataque. A bola escorrega de novo na ponta. Cruzamento na área. Finalização para o gol em cima do zagueiro. Bate a bola na cozinha. Brian domina com a número 7. Mineiro bate para o gol. Foi fora. Olha a bola do Mineirinho. Passa do lado do gol. A bola sai, vai fora. Linha de fundo, tiro de meta. Quase, quase. Quase mais um aqui do Leque. O Fak foi lá, fez um gol. O Leque já perdeu dois gols na sequência. Teve a chance primeiro no bate-rebate na área. Me parecia com o Alex. E depois o Mineirinho batendo pro gol, a bola foi fora. Aqui o jogo tá parado. O árbitro marcou a falta. Fica com a bola a equipe do Leque. Falta cobrada. Passa a bola para todo mundo. Faz a finta o zagueiro. O Paulo brigou por ela. O Lucas Parca bateu a carteira dele. A bola sobrou com o Cauã. Domina. Cruza, põe a bola na área. Tentou o passe lá do outro lado. A jogada foi lá na ponta. A bola chegou no gigante. Chegou a marcação. Voltou a bola para o goleiro. Claro que involuntário, né? A bola chegou para o Bruno. Lance normal de jogo aqui no bate-rebate. A bola voltou para o goleiro. Ele lança a bola no ataque. Passa a bola para todo mundo. Bola saiu na lateral. O jogo está paralisado. Tem um jogador caído pela equipe do Ferroviários. A arbitragem já parou, marcou a falta. Está pedindo para esperar ali o Rafael, zagueiro, que ele vai para a área. Sempre na bola parada, o Ferroviários aposta na chance do gol. Um cruzamento, Luiz Otávio meteu a bola na rede e fez o gol do Fak. Tá 3-1 o jogo, o Legionário tá na frente, tá ganhando a partida, tá conquistando o título do Mundialito 2022. Vamos chegar naquela fase derradeira dos 10 últimos minutos. O Pietro saiu com a número 10, saiu lá do outro lado, aplaudido pelo torcedor do Leque. Ele fez o primeiro gol nessa tarde. Aqui cruzamento na área. Passa a bola por todo mundo, saiu do gol, goleiro. Fez a defesa da vista. Você tá assistindo o jogo à noite? Eu achei que era à noite também, mas não. O jogo foi de manhã, né? O Dedé Muniz. Também não foi à tarde, Bruno Mendes. Presta atenção no serviço. Aqui, lançamento na ponta. Passa a bola por todo mundo. Matheus Bernardes briga por ela. Coloca a bola na frente. Corre com ele o Enzo. Chega com ele o zagueiro. Fica com a bola o jogador da equipe do Leque. Vai acabar o campo. Ele protege. Evita a saída. Domina, chama o escanteio. Fica com a bola dominada. O árbitro marca escanteio da bola para a equipe do Legionário fazer a cobrança nesta reta final de partida. Aqui na decisão do Mundialito, você acompanhando para Joy Drinks, com Chopp Harden apoiando o futebol de base. E também a galera
lá do Sete Chamas e Cintores, acompanhando a nossa transmissão. Escanteio cobrado, levantamento na área, cabeçada para o gol. Chega o zagueiro, tira o perigo dali. A bola fica na intermediária. Volta a bola do Piá, toca a bola por dentro para o Cauã Oliveira. Chega a marcação do zagueiro, pediu a falta, o árbitro mandou jogar. Paulo domina a bola para a equipe do FAC. Lança a bola no ataque, Alex corre atrás da bola com a número 8. Vira o jogo, volta no campo de defesa. Sai com a bola a equipe do Legionário. Lançamento na ponta, bola no mano a mano para correria. Bola no ataque, Cauã sai da área, vem buscar a marcação, chega com ele. Firme, tira na bola. O Legionário volta pro gol, lançamento no ataque. Quem chuta bate pro gol, foi fora! Parece que foi o Matheus Bernardi nessa. A bola passou perto do gol. Goleiro foi pra bola, bola saiu, foi fora. Entrou com a número 22, o Gui Puccini. Foi ele que entrou no lugar do Pietro, camisa número 10. O Gui Puccini é o filho do Renato. Aqui lançamento no ataque. Chega a zaga, tira o perigo dali. Rebote e volta, de novo pra equipe do Leque. Pietro faz a jogada, toca a bola na ponta. Matheus Bernardes colocou a bola um pouco mais à frente. Chegou o zagueiro, bateu só na bola, a bola saiu. Sai, a bola vai fora. Estamos chegando aos 21 minutos já desse segundo tempo. Lembrando que no Mundialito essa categoria é 30 por 30. Já estamos chegando naquela fase derradeira da partida aqui em Bragança Paulista. Lateral vai ser cobrado. Gui Puccini cruza. Põe a bola na área, passa por todo mundo. Sobra com o Cauã, bateu pro gol em cima do zagueiro. No bate, rebate, a zaga chega. Tira o perigo dali. Mineirinho. Domina, escorrega a bola na ponta. Dominou, levou no ataque, caiu. O árbitro mandou jogar, não marcou. Pelo contrário, mandou jogar, a bola ficou com o jogador da equipe do Ferroviários. O árbitro não apontou a penalidade, muito menos uma falta. Mandou a bola para a equipe do FAC sair jogando. Lançamento chega na ponta. Dominou a bola ali o Arthur. Tentou a finta, caiu no chão. Piá estava na marcação. Se a bola saiu, foi fora, lateral para o FAC. Não adianta nem o Cauã Oliveira reclamar. E nem o meia-noite. O meia-noite está falando com o Sidney. Se teve uma falta do Arthur no lance, o árbitro mandou jogar, deu a vantagem. O Sidney Tadeu Mendonça marcou o lateral, a bola para a equipe do FAC. Nesse finalzinho de partida, você acompanhando, acompanhando a nossa transmissão aqui no estádio Professor Dedé Muniz. É mais uma live, mais uma rodada. Haja coração, haja futebol de base. Lateral cobrado. Passa a bola por todo mundo. Piá coloca a bola para fora. A bola saiu, foi fora. É lateral, bola para a equipe do FAC. Torcedor já começa a se agitar aqui na arquibancada do Dedé Muniz. O FAC tem que marcar dois gols para levar a decisão por pênaltis. Se não conseguir o título, é do Leque. Ou se marcar três gols, viraria o jogo e conquistaria o Mundialito 2022 desta manhã de domingo. Aqui vai sair jogando o goleiro. É o Davi, goleiro da equipe do Leque. Lembrando também que diferente, né, do que aconteceu nesta segunda e terça-feira, temperatura muito forte. No domingo em Bragança Paulista, o sol castigando a molecada que está jogando no horário das 10 horas da manhã. Aqui domina Gabriel, faz a jogada, faz a finta, bate, rebate, sobra a bola na ponta. Chega o zagueiro, caiu, o árbitro marcou a falta. Pegou uma falta, marcou a bola para a equipe do Legionário fazer a cobrança. É falta para o Leque lá do outro lado. Coloca a bola na marca ali o Lucas Parca. Lança a bola no ataque. Chegou a marcação. Bola saiu, foi fora. Lateral.
É bola para a equipe do FAC. Ele deu a bola no chão, deu a falta. Tá todo mundo lá dentro da área. Jogadores do Ferroviários vão para dentro da área. Tentar marcar para colocar pressão em cima do Leque. Falta cobrada, levantamento para dentro. Saiu de soco, Davi. Tiro, perigo dali. O goleiro da equipe do Legionário. Lançamento veio na ponta. Chegou o zagueiro, só na cobertura. A bola fica para o time do FAC no campo de defesa. O jogo tá parado. O árbitro parou, marcou uma falta. Fica com a bola ali o Cauã, camisa número 9. Massal tá lá atendendo o jogador da equipe do Leque. O Lucas Parca tá pra cobrança. Ele com o Lucas Gabriel formaram a zaga da equipe do Legionário. Falta foi cobrada. Bola levantada para dentro da área, passou por todo mundo. A batida pro gol foi fora. Foi o Matheus Bernardes que mandou um tirombaço pro gol. A bola subiu, saiu, foi fora. Linha de fundo. Tiro de meta. Bola para a equipe do FAC fazer a cobrança. Tiro de meta já foi cobrado. Passa a bola por todo mundo. O jogo tá parado. A arbitragem já marcou uma infração. É falta para a equipe do FAC fazer a cobrança. O jogo tá parado. O Sidney tá ali próximo ao Gabriel, jogador do FAC. É ele que vai cobrar a falta. Autorizou, cobrou a falta, colocou a bola no jogo. Marcação é do Gigante. Tira a bola dali. O Enzo ficou com o rebote. Tava ali pela bola também o jogador número 15, o Samuel. A bola sai, é lateral. Bola para a equipe do Legionário. O torcedor pede o final da partida. Os pais, familiares, amigos, todo mundo acompanhando o jogo. Muita gente aqui no estádio, professor Dedé Muniz. Sai jogando o goleiro, Bruno. Lança a bola para o ataque, a bola vai fora. A bola saiu na ponta. Vai ser cobrado o lateral. Brigou pela bola aqui o Gui Putini, número 22. Foi pro solo e acho que o juiz expulsou. Teve um cartão vermelho aqui no final do jogo. O Rubens, que faz parte da comissão do FAC, entrou em campo ali indignado. Levantou o cartão vermelho também para o auxiliar técnico da equipe do FAC. Aqui teve expulsão no estádio professor Dedé Muniz nesse finalzinho de partida. O Sidney está esperando o Rubens sair para dar continuidade à partida. Os dois estão conversando ali ainda dentro de campo. A falta foi marcada. Está ali o Cezinha também, faz parte da diretoria do FAC, né? Cezinha que é presidente da 9 de julho. O Sidney tá ali conversando. Luizão também tá por ali. Acho que o Sidney tá fazendo que viu uma cotovelada ali no lance. Foi rápido, né, gente? Foi rápido. E já no final da partida também. Esse cartão vermelho. Aqui cruzamento na área. Chega a bola, Mineirinho. Briga por ela, a bola fica viva na marcação. Caiu o jogador da equipe do Leque.
O árbitro vai marcar a falta. Falta para a equipe do Legionário fazer a cobrança. O Piá pede para bater a falta. O Gui Puccini dali bate também, mas vai deixar para o Mineirinho, né? É ele que vai cobrar nesse final de partida. Já estamos chegando ao encerramento dessa transmissão. O Legionário conquistando mais um título. Agora na categoria sub-14, sub-15, com os meninos do leque do Renato Meia-Noite. Aqui o Mineirinho. Faz sinal, gesticula ali. Será que vai bater direto pro gol? Nesse finalzinho de jogo, o Bruno tá na meta. Falta cobrada, levantamento na área. A cabeçada pro gol, a bola foi fora. Sai a bola, linha de fundo. Vai acabar a decisão. Torcedores do Legionário começam com o grito de campeão. Goleiro do FAC bate o tiro de meta, põe a bola no alto. Sobe a marcação, corre para a bola o Lucas Parca. Tira, põe a bola no ataque. Não perde ganho, o FAC tenta sair para o jogo. É, o jogo vitorioso para a equipe do Legionário. Saiu na frente com menos de 10 minutos, já estava 2-0. O Cauã fez o terceiro gol, marcou aos 16. Vantagem gigante da equipe do Leque. O FAC ainda descontou com o Luiz Otávio no segundo tempo. 3-1 o jogo. Vai levantando o título, caneco, a equipe do Legionário nessa grande final. Parabéns aos organizadores do Mundialito, Luiz Botão, presidente Gilmar, ao Leandro, a toda a comissão que trabalhou junto para essa competição importante. Aqui a falta cobrada, levantamento para a área. São 3 jogadores do Leque. Cauã na hora da finalização, chegou o zagueiro. O jogo já estava parado, o impedimento já tinha sido marcado. Vai acabar o jogo. Apita o árbitro. Termina! Fim de jogo, fim de papo. Olha a galera invadindo o campo. Os jogadores do Legionário comemorando. Comemorando a conquista do título do Mundialito. O Legionário conquista mais um título com sua garotada. Temporada 2008. Nascidos até 2008. Comemorando, caneco, título. A equipe do Leque, campeão do Mundialito 2022. E com essa imagem da comemoração e da festa, encerramos a nossa transmissão por aqui.